alternativas. É. Olá, meus amigos, estou aqui na cidade de Paropeba, na área rural, ó, show de bola. Vim atrás de uma abelha, já tá aqui o meu colega de trabalho, me pediu para me tirar ela, quem me deu ela para mim. Vamos lá, vamos que vamos. E ó, pescar também, viu? Aonde? E olha onde essa abelha foi inventar de... De arrumar. Aí sim. O lugar ideal pra ela. É. Esse é o resgate mais fácil que teve, o de AB, viu? De caindo. É o top dos top aqui, ó. É o mais fácil que tem pra tirar a abelha. Ó, o resgate mais fácil que já teve, ó. Só qual é o meu braço? Ela é mansinha, ó. É. Tá querendo comer. Olha aí. Aí. Ai, pois. Meu amigo ali, ele buscou, foi daquela vitela. Ah, a Europa? É, tem que pôr a... Com essa... É, e é bom. Eu, se eu tivesse local pra criar com ferro, eu ia mexer com essa também. Não, mas tava dando mesmo. Mas ela não pega assim não, senhor. Olha só, o resgate concluído com sucesso. Se inscreva aí no canal, deixa seu joinha, tchau, obrigado. Será? Tô feio. Ah, não. Ah, já foi dentro ali, ó. Já foi dois carros. Carro cheio de... Nossa, acabou com o carro.